Galera, bacana, pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal e hoje nós vamos falar aqui do Toyota Etios e nós vamos falar sobre a suspensão desse carro nesse vídeo. Nós estamos dando uma revisão nesse carro aqui de amortecedores, leque, no geral. Eu queria mostrar alguns detalhes para vocês, algumas coisas que às vezes é só após a desmontagem que a gente consegue identificar. E aí, vem com a gente para esse vídeo aqui que vocês vão estar acompanhando os detalhes aí. Continuar o vídeo aqui, não esquece aí de se inscrever no canal, ativar as notificações, deixar o like aí e compartilhar esse vídeo aí com os amigos aí. Beleza, pessoal? Então bora pro vídeo aí. Galera, como vocês podem ver, nós já retiramos os amortecedores. Já o do lado de lá já está montado. E nós vamos estar trocando aqui a bandeja. Ela está com essas buchas bem rachadas, tá? Aqui nós optamos em colocar a bandeja completa porque já teve casos de eu trocar essa bucha e ela soltar. Então, para a gente não correr esse risco, né, e ficar uma coisa bem mais segura, mais garantido, para não ter retorno, a gente sugeriu para o dono do carro trocar as bandejas já com as buchas. Dado que geralmente quando a gente troca só a bucha, é quando tem problema só nessa bucha aqui. Agora já está com aquela bucha dali folgada, essa aqui, o pivô já está um pouquinho cansado com a coifa ressecada, então a gente já sugere aqui a troca do leque completo, né? Ou bandeja, beleza? A gente vai montar aqui as bandejas da Nakata, de primeira linha também, ok? Aqui vamos trocar também as buchas da barra estabilizadora, estão ressecadas e folgas minhas. Já entrar também com as bieletas. Pessoal, essa bieleta ela é chata de montar, viu? Pelo amor de Deus. Agora nós vamos chegar ali nos amortecedores e eu vou mostrar para vocês uns detalhes ali. Aqui, pessoal, a gente já está com o coxinho desmontado do amortecedor. Na verdade, esse coxinho aqui já é o do lado direito, que a gente já está instalando lá no lugar. O Alan já está lá colocando o amortecedor. E eu queria mostrar para vocês que a gente pegou uma folga mínima nesse coxinho montado, mínimo. Só que a hora que a gente desmonta, a gente observa o seguinte. Olha a diferença já de altura, né? O tanto que esse coxinho aqui já cedeu com relação ao coxinho novo, né? Então aqui você já consegue observar aí no vídeo que já está bem baixo o coxinho, né? E isso aí vai gerar um barulhinho choco na suspensão, né? E alguns casos nem barulho dá e nem folga dá, mas a hora que você desmonta, você consegue observar essa diferença aí entre o novo pelo velho, né? Então aqui no caso ele tinha uma folga mínima, era assim bem pouca mesmo, porém a gente já sugeriu a troca dele. E quando a gente tirou, a gente já se depara aí para essa diferença de quase um dedo aí de altura, de um com relação ao outro aí, né? Aqui nós estamos montando os coxinhos também da Axo ou Morrell, né? Entramos também com os amortecedores, nesse caso aqui nós vamos montar amortecedores Morrell, beleza? Coxinhos Axo. Galera, é o seguinte, aqui, como eu falei com vocês desse carro, um detalhe muito importante que a gente tem que deixar aqui mencionado é sobre suspensão, que muitas das vezes a gente tem que desmontar as peças para avaliar. Por exemplo, igual eu falei que foi a questão do coxinho aqui, né? A situação do coxinho, da altura, tinha uma folga mínima no coxinho, mas olha a diferença aqui de coxinho, entendeu? Outra coisa muito importante também, que no amortecedor é só depois que desmonta, folga na haste. A gente geralmente, você pega lá no lugar lá, você consegue ver um pouco de folga assim, quando ele tá lá todo esterçado, né? Todo aberto, vamos dizer assim. E aqui, aí você vê lá, quando o amortecedor tá muito folgado, você vê uma folga muito além do normal aqui. Mas não pode ser um parâmetro, porque nós estamos com a haste toda aqui esticada. Então, geralmente, nesse caso, ela gera como se fosse um braço de alavanca aqui e dá uma folga mesmo, né? Mas lógico, se tiver muito, gente, já desconfia. Mas o jeito certo mesmo é aqui, ó. A gente leva a haste para o meio aqui, ó. Praticamente está no centro aqui, ó. E vem e mexe o amortecedor, ó. E escuta o barulho, pessoal. Um toque, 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 toque. Aqui, ó, nesse sentido aqui, a gente pega um pouquinho ainda. Mas nesse sentido aqui tem mais, ó. Tá vendo? Ó, observou a folga na haste aí, ó. Então, pessoal, às vezes você faz o carro todo, alinha o carro, tá com a suspensão toda pronta, o carro passa no alinhamento, você não acha o barulho. Por quê? Muitas das vezes você tem que desmontar o carro para identificar esse problema aí, beleza? Aqui agora a gente vai dar sequência, fazer o outro amortecedor e aí a gente já volta mostrando o outro amortecedor também, beleza? Valeu! Aqui, pessoal, esse aqui, ó, é o amortecedor do outro lado. E observa aí aquele azulado ali na haste, tá vendo? Olha isso aqui, ó. Isso aqui não sai, ó, tá vendo? Bem azulado aqui, ó, tá vendo? Aonde que o amortecedor, né, vamos dizer assim, o ponto de maior frequência onde ele tá trabalhando aqui, né, turma? Então a gente desce ali, ó. Justamente nessa área, ó.
dá folga. Ó. Pessoal, uma outra coisa também aqui, ó, é sobre os batentes e coifas. Nós tínhamos condenado esse batente de coifa porque a gente sempre troca, né, preventivamente. Porém, a gente tirou o batente de coifa aqui e a gente viu que ele está intacto, tá vendo? Então a gente já limpou ele. E o outro fator que contribuiu para que a gente mantesse o original do carro é o seguinte: olha a qualidade dessa borracha aqui, ó, do original, né? Tanto essa como a própria espuma aqui. E olha como essa marca aqui, eu nem vou falar. Entendeu? Então aqui a gente tem uma dificuldade de encontrar batentes e coifas de primeira linha ou genuíno. Olha a qualidade aqui, olha a diferença. Então a gente vai manter as originais porque essa qualidade aqui tá pior do que essa aqui que já tá usada. E isso aqui sem falar, né, nesse barulho que dá aqui, né? Quando a gente vai montar isso aqui no amortecedor e ele vai trabalhar, isso aqui dá um barulho muito forte, né? Então não tem jeito. Tem que ser original mesmo. Aí, galera, amortecedor já no lugar. Nós mantivemos aqui os batentes e coifas, né? O time que tá ganhando não se mexe, né, pessoal? Ainda mais porque vocês viram aí a diferença das outras peças. Aqui agora a gente vai dar sequência, né? Já estamos retirando o leque. Beleza? Já desmontamos aqui as bieletas. Um detalhe muito importante dessas bieletas aqui, ó. Essa arruelinha que vai aqui, guiando a bieleta aqui por baixo da bandeja, viu? Eu já peguei carros aí, o pessoal tira ela fora e não volta ela pro lugar. Então tem que colocar, porque senão a própria bieleta aqui, quando ela sofrer um desgaste, ela vai entrar em contato essa parte aqui de metal diretamente no leque e vai comer, né, o leque e gerar barulho aí também. Então essa arruela aí vai auxiliar nisso aí, beleza? Galera, nesse vídeo eu quis mostrar como que é importante a gente desmontar o carro, né, para concluir um diagnóstico, principalmente sobre barulho de suspensão, aquele detalhe da haste. Não tem como a gente pegar uma folga de haste com o carro montado, a não ser que esteja bem grande a folga aí, beleza? Outro detalhe também é a altura dos coxinhos, né? Aquela questão dos batentes e coifas. Esse detalhe por último aí da arruela, que é também muito importante a gente deixar uma observação sobre isso, em especial nesse carro, né? Que é o Toyota Etios. Então é isso aí, pessoal. Estamos encerrando o vídeo aqui. Nós vamos dar sequência na montagem dele e logo logo a gente vai estar postando lá na página do Instagram a gente testando o carro, beleza? Então não esquece aí de seguir a gente lá, @EsdrasPacheco, e também segue a página da oficina, @oficina.kserviços, beleza? No mais, vou pedir mais uma vez, se inscrevam no canal, ative as notificações, deixa aquele like, dúvidas e sugestões aqui nos comentários, bacana? E tamo junto aí, até o próximo vídeo, galera. Valeu, tamo junto!